Aí, gente, ó. Tauá passou a madrugada todinha chovendo. Agora são quase 10 horas da manhã. E, ó, chuva. Deus é bom, né? O tempo todo, olha só. Aqui os pingos de chuva aqui, gente, ó. Ó. Que legal. Às 10 horas da manhã, foi 150 milímetros de chuva. Olha o céu como é que tá. Viu? Ó. Eita, que bênção, meu Deus. Os pingos de chuva.